Olá, vamos falar aqui nossa linha de divisores está para alta potência. O que seria alta potência? É 250 watts, 300 watts, tá? É muito utilizado em sistemas celulares, radiodifusão, rádio comunitária, radiocomunicação, repetidores, tá? Que às vezes você tem uma situação que você tem assim, uma região, assim, imagina uma área de 360 graus, mas em torno de 290 graus até 360 você tem vegetação, não tem nenhum usuário lá. Então não interessa você ter radiando o sinal para essa região, sendo que o usuário está focado mais em outra posição, em outro azimuth, né? Então você usa um divisor desse aqui e você consegue ligar aqui a saída do transmissor e antenas direcionais e focar o sinal, né? Dando um ganho específico para um horizonte específico, né? Um prédio, um andar, um subsolo, um túnel e etc, né? Então essa aqui é a versão N, né, ó, muito utilizada em sistemas celulares, tá? E distribuição interna, projeto interno, né, para sistemas celulares, onde você tem um transmissor para você levar a potência para vários locais diferentes, tá? Salas, túneis, tá? Específico, cofre até, né? Então a gente usa uns divisores desse aqui de alta potência, ó. Essa aqui é uma versão de 1 para 4, né? Tem a versão aqui, ó, de 1 para 5, uma entrada 5 saídas. Tem a versão aqui, ó, de 1 para 3, ó, uma entrada e 3 saídas. Todos eles bidirecional, tá, gente? Tem a versão aqui, ó, de 1 para 2, tá? 1 para 2. Aqui o conector N, né? Todos eles blindados, tá? E para uso contínuo de potência. E tem a versão nova aqui para radiodifusão, que às vezes não precisa usar adaptadores, né? Comprar com N e usar adaptador. Nós já vendemos diretamente conector UHF, tá, ó. Então, para uso bidirecional aqui, para cobrir rodovias diferentes, cruzamentos com rádio VHF, projeto indoor, para uso de aeroporto, com sistemas de VHF, UHF, você pode usar conector UHF direto aqui, tá bom, gente, ó? Para rede de shopping, shopping center, né, que tem a parte de segurança, com os HTs, né? Então você instala um repetidor desse aqui, ó, e várias antenas em pontos específicos, né? A cobertura é maior, né, do sistema VHF e UHF para rádio comunicação. É isso aí, gente. Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil, tá? De alta qualidade. Gostou? Inscreva-se no nosso canal, a gente pode dar suporte, né? Somos uma empresa de engenharia desenvolvendo tecnologia aqui no Brasil, tá? Gerando empregos aqui também. Inscreva-se no nosso canal aqui. Curta nossos vídeos, né, nosso canal. E qualquer dúvida, deixe sua pergunta aqui no nosso campo de perguntas aqui. Nós responderemos assim que possível, tá bom, gente? Um abraço a todos aí. Espero que tenham gostado do nosso vídeo aí. E até a próxima aí, tá? Tem alguns outros elementos aqui, ó. A gente já falou em vídeos anteriores. São cargas de RF, atenuadores, divisores de potência aqui. Conector, ó, UHF. E conectores N aqui. Tá bom, gente? Um abraço a todos aí. Até a próxima aí. Até mais aí. Muito obrigado por assistir nosso vídeo aí. Até. Um abraço. Tchau, tchau.